Oi, gente, boa noite! Boa noite a todos os estudantes da EJA! Nós estamos aqui de novo, né? Ano passado a gente fez uma live com vocês aí direto da escola, da sala de aula. Que bom, né? Que os estudantes, que os professores da EJA estão aqui com a gente. Muito obrigada, viu, pela presença de vocês e dizer que hoje é a abertura do nosso Qualifica EJA 2024. Então, boa noite a todos os estudantes, todo mundo que está ou na sala de aula ou na sala de vídeo. É muito legal poder compartilhar com todo mundo esse momento. Eu, no momento, estou aqui na Secretaria Municipal de Educação e vocês estão aí na escola. Isso é legal demais. Nós estamos aqui hoje para o lançamento do Qualifica EJA 2024, que tem como propósito informar, encorajar e disponibilizar oportunidades de aprendizagem e qualificação profissional para os nossos estudantes matriculados nas nossas escolas, né, da Rede Municipal de Educação de Belo Horizonte. Bom, nessa noite, nós vamos ter dois momentos. O primeiro, nós vamos receber os secretários de Educação e de Desenvolvimento Econômico para poder falar, né, um pouquinho como é que está o panorama do trabalho em Belo Horizonte. Depois a gente vai ter uma convidada muito especial para falar com vocês sobre como é que é, né, o trabalho dos jovens, dos adultos, né? Vai contar muita coisa legal para a gente. Bom, a realização desse Qualifica EJA é compartilhado pela Secretaria Municipal de Educação e a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico. E tem uma contribuição significativa na transformação da vida de muitos jovens, adultos e idosos que buscam a escola como um meio de retomarem o mundo do trabalho, né? E de se manterem na empregabilidade, né? Todo mundo quer correr atrás de um emprego. Muitos de vocês já trabalharam o dia todo e chega à noite para estudar. E tem outros que estão em busca do emprego, né? A gente sempre está em busca de novas oportunidades. Então, gostaria de agradecer também a presença do nosso intérprete de Libras, sempre aqui com a gente. Obrigada, João Paulo. A gente vai ter dois intérpretes de Libras hoje nos acompanhando. Então, gostaria de agradecer, né, desde já a presença deles. Então, vamos começar o nosso primeiro momento com a presença dos nossos secretários e também do nosso gerente da EJA. Então, para começar, eu vou convidar a nossa secretária municipal de educação, professora Roberta Martins, para entrar em tela. Vou convidar também a subsecretária de articulação da política pedagógica, Shirley Miranda. Luiz Otávio Fonseca, que é subsecretário de trabalho e emprego da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico. Travou. Acho que travou. Diego. Pessoal, boa noite. Enquanto a Marcele vai retomando a conexão, fechamos a nossa primeira mesa de cerimônia de inauguração do nosso Qualifica EJA 2024. E aqui conosco presente é a nossa secretária Roberta Martins, a qual eu passo a palavra para acolher vocês. Boa noite, secretária Roberta. Boa noite. Boa noite, Diego, que é o nosso gerente da EJA. Boa noite, Sheila, subsecretária pedagógica. Boa noite, Marcele, que está aí à frente de sempre fazer com que esses eventos nossos sejam um evento, né, com qualidade. Eu sei que a gente conta ainda com essas questões da internet, que nos deixa às vezes congelada, mas faz parte. Boa noite, subsecretário Luiz. Boa noite, estudantes. Boa noite, professores. Boa noite, direção da escola. Boa noite, monitores que estão na escola, que estão neste momento, todos aí nos escutando. A tecnologia, ela falha às vezes, mas ela também nos coloca em conexão. Cada um está aí na sua caixinha, mas nós não deixamos de estar todos juntos num único propósito, que é falar de assuntos que fazem com que a nossa rede, com que os nossos estudantes tenham possibilidades cada vez melhores de atuação na sociedade. E hoje, com a abertura do Qualifica EJA 2024, é um assunto que, assim, eu acho ele muito rico para a nossa EJA,
porque nós estamos falando de jovens que querem inserir no mercado de trabalho, ou que já estão, e dos adultos na mesma situação. E esse programa ele vai trazer formação, novas oportunidades de trabalho, e nós precisamos disso, de fortalecer os nossos estudantes, porque eles têm que estar em todos os espaços da sociedade, atuando, trazendo para a sua casa, para a sua família, o fruto do seu trabalho, e, ao mesmo tempo, tendo a oportunidade de estudar. Então, para a gente é muito rico esse momento, eu quero dar as boas-vindas para todos e dizer que eu sei do esforço de cada um para estar aí depois de um dia inteiro, né, de atuação, seja ele trabalhando ou fazendo outros afazeres, e agora estão aí à noite, na escola, para nos escutar, para dialogar, para trazer suas dúvidas, para trazer a sua contribuição. Então, é muito rico esse momento e eu quero desejar a todos uma noite maravilhosa, que a gente tenha muita coisa para contribuir com vocês e que vocês possam trazer para a gente também muitas discussões prazerosas. Então, um beijo grande para todos e eu quero só dizer que é com muito, muito carinho mesmo que eu estou essa noite com vocês. Ô, Diego, eu voltei, viu, gente? Desculpa aí a falha na conexão. Tem muita gente dando boa noite, muitas escolas, depois eu vou dar boa noite aí junto com as escolas. Agora vamos convidar a professora Shirley Miranda, nossa subsecretária de Política Pedagógica. Boa noite, Shirley, com você a palavra aí. Está sem fone. Pois é. Boa noite, secretária Roberta, subsecretário Luiz, nosso colega Diego, Marcele, João Paulo, que está aí compondo aí esse trabalho conosco. É muita alegria para nós, gente, dar continuidade, né, a esse programa que a gente acha super importante, que é desenvolvido aí com a parceria aí da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico. E a gente fica muito feliz que vocês estejam nos ouvindo, então cumprimentar os professores também, todos os profissionais aí da escola. E é uma honra para a gente, porque a gente sabe que este programa, né, o Qualifica EJA, ele abre muitas oportunidades para os nossos estudantes, oportunidade de emprego, né, de uma inserção digna aí no mercado de trabalho. E os professores, né? Por isso é tão importante o envolvimento de vocês, a mediação de vocês, junto aos nossos estudantes, para que eles possam participar e ter essa qualificação e essa oportunidade. Então, eu espero que hoje realmente seja uma noite bacana, que possa ser tirado dúvidas, que sirva de incentivo para que vocês abracem essa ideia e possam participar e se qualificar e ser bem-sucedidos aí. Como a secretária Roberta falou, vocês todos, assim como nós, merecem aí uma qualificação e uma inserção digna no mercado de trabalho e ocupar todos os espaços aí. E quando vocês estão aí, né, à noite, estudando, retomando os estudos, isso é muito importante também. Estudar, qualificar e inserir no mercado de trabalho. É isso, viu? Um abraço para todos. Microfone. Em voz, Marcele. Obrigada pelas nossas duas secretárias, a fala das nossas duas secretárias aí direto para os nossos estudantes, né? E aí eu vou convidar o nosso parceiro da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, falei parceiro no melhor dos sentidos, né, Luiz Otávio, que a gente já está há alguns anos com esse projeto do Qualifica EJA, então eu vou chamar o subsecretário de Trabalho e Emprego da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Luiz Otávio Fonseca, com você a palavra aí de boas-vindas, Luiz. Boa noite a todos, boa noite à mesa, Marcela, sempre muito carinhosa, Diego, parceiro de primeira hora, as secretárias, né, na área de educação, é um prazer mesmo a gente participar dessa parceria com a Secretaria de Educação, porque a oportunidade que a gente tem de apresentar o nosso projeto para o EJA é sempre se multiplicando, né? E eu adoro fazer uma notícia de primeira mão. Vou dar uma notícia de primeira mão a todos os ouvintes. Boa noite
a todos os estudantes, aos professores que estão nos assistindo agora, e a alguns amigos que trabalham em algumas salas. Daqui a pouco começa a receber o WhatsApp da turma aqui. Tem professores, amigos, tem alunos. E no dia 2 de maio, dia 2 de maio de esse ano, 2024, lá no CRJ, que é o Centro de Referência de Juventude, nós vamos fazer uma grande feira de empregabilidade. Vamos ter mais de 20 parceiros com vagas imediatas, sem experiência. Nós vamos ter mais de 10 parceiros com curso gratuito. E a nossa meta é umas 1.500 vagas no dia 2 de maio, no CRJ, das 9 horas até às 16 horas. É um dia após o feriado do trabalhador e, em comemoração, a Secretaria de Desenvolvimento resolveu fazer essa ação. Então, nós contamos com os alunos da EJA para ir lá achar um espaço dentro do mercado de trabalho, achar um curso de qualificação. Todos os cursos vão ser ofertados, vão ser gratuitos. Então, é um momento único de estar apresentando. E eu nem sei se eu poderia já estar falando isso. Tá? Mas como eu gosto de dar notícia de primeira mão, daqui a pouco eles começam a falar. Nossa, que a gente está construindo ainda. Mas já agora tá... já deu. Agora tem que ir. Então, conto com vocês, viu? Eu, tanto os alunos como os professores, para a gente não perder essa oportunidade. Vai ser um evento sensacional. E, mais uma vez, eu agradeço pelo convite e a oportunidade da Secretaria de Desenvolvimento estar podendo mostrar o seu trabalho aí para esses qualificados e tão empenhados alunos do EJA. Sucesso a todos, boa noite, bom trabalho e vamos em frente. Obrigada, Luiz Otávio. E agora chamar o gerente da EJA, né? Nosso professor Diego de Oliveira, que já teve, já falou, né, Diego? Boa noite hoje, mas agora, enquanto gerente da EJA, eu te passo a palavra. Boa noite, Marcele, boa noite a todos e todas aqui presentes nessa noite. Marcele, tentei fazer um pouco desse cerimonial que você faz perfeitamente e eu já vou ter que matricular no Qualifica EJA com os nossos influencers, pegar umas dicas aí, talvez com o Paulinho Zói, do podcast do Zói, com, né, quem sabe aprendo a melhorar nesse quesito aí, cerimonialístico na internet. Pessoal, muito feliz por essa noite, agradeço aqui toda a equipe da transmissão, da Ascomsmed, ao secretário Luiz Otávio, à nossa secretária Shirley, nossa secretária Roberta, aos intérpretes aqui, João Paulo e a Bruna, que estará conosco nessa noite, e a vocês, professores, coordenadores, diretores, assessores pedagógicos das DIRES, estudantes da EJA. Esse encontro hoje e a semana que vem é para vocês. E aqui, agradecer, né, o spoiler dado pelo secretário Luiz. Então, no dia 2 de maio, nós vamos fortalecer a presença lá, principalmente aqueles e aquelas que estão atrás de um emprego ou de um novo emprego, né? Então, já trazendo essa chamada, reforçar para vocês, estudantes da EJA, que na semana que vem, dia 25, na Regional Barreiro, no dia 26, na Regional Venda Nova e no dia 27, na Regional Centro-Sul, teremos diversos parceiros para falar com vocês sobre as ofertas de curso ao longo do ano de 2024. Ação Social Técnica, Associação Feminina de Assistência Social e Cultura, a Subsecretaria de Assuntos e Investimentos Estratégicos, o Sistema Nacional de Emprego, SINE, a Transista Influência Aline Profeta, a Asprom, Brechó da Lalau, a Cedipro, Senap, Central Pet, o CRIC, o Conselho Municipal de Educação, o Coletivo Absurdas de Teatro, Cresça Mercado Alagoinha, Criação do Brechó Cadô, Centro de Referência da Juventude também estará conosco, a Defesa Civil Municipal de Belo Horizonte também, Doce Revolutions Alfajores, Economia Popular Solidária, da Secretaria de Subsecretaria de Trabalho e Emprego, Educação Profissional Santo Agostinho Barreiro, Era Ela Arena da Cultura, Escola Barbearia Branca de Neve do Projeto Resgate, Escola Profissionalizante Raimunda Soares, a nossa querida Marciele, que estará conosco nessa noite, junto com a Expo Favela, Icoarte, IOS, PPE, Instituto Aliança, JAMG, Paulinho Zói, do podcast do Zói, a Prodabel, Programa Tamo Junto, Raio de Luz, Raízes,
professora Samanta com Dança Di, o SEBRAE, SENAC, Senaioto, Sesc Floresta, superar a sustentabilidade. Olha só a pluralidade de ofertas que terão para receber vocês aqui na semana que vem. Portanto, reforçamos aqui a chamada, esperamos vocês com muito carinho nesses 3 dias de evento, tá? Falei muito, Marcele, deixo aqui meu muito obrigado mais uma vez a essa mesa e a todos, uma boa noite, um ótimo encontro. Ah, que bom, Diego, bom saber que tem muita gente legal, bacana e parceira aí da EJA, né? E já tem uma professora aqui dando parabéns, viu, Luiz Otávio? A professora Salles, acho que é Salles, falando, olha que notícia maravilhosa, parabéns, secretário Luiz Otávio, muita gente dando boa noite, bacana demais, boa noite a todos, eu nem vou falar o nome das escolas que estão aqui, que são muitas, mas assim, acho que foi uma mesa, né, os dois secretários, as duas secretarias unidas em prol, né, de movimentar aí essa busca do trabalho para os nossos jovens, adultos e idosos, né, Diego? Então, agora, se Shirley quiser dar uma palavrinha de até logo, professora Shirley, professora Roberta, para a gente finalizar essa primeira parte. Pode ficar à vontade, Shirley. Ou a Roberta também, se quiser falar. Não, só desejo a todos que a gente tenha essa noite maravilhosa e rica, né, que eu acho que vai trazer benefício para todos os nossos estudantes, que a gente ainda tem aí muitos e muitos, como o secretário Luiz já falou, o Diego falou, muitas outras possibilidades de estarmos juntos e pensando nesse crescimento para a educação e para os nossos estudantes, né? É isso, desejo uma boa noite para todos. A Shirley, não sei, você pode ativar seu microfone aí, Shirley? Você dá, aí, prontinho. Eu fiquei com problemas aqui de internet, caiu, sumiu, tive que entrar de novo. Mas é isso, gente, é reforçar mesmo a importância dessa ação e que a gente tenha o envolvimento dos nossos colegas professores, dos nossos estudantes, e contando com o apoio nosso, tanto da Secretaria Municipal de Educação como da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Né? Então, é isso. Ah, muito obrigada, então. Daqui a pouquinho eu vou chamar o Luiz Otávio de volta. Então, obrigada por essa mesa de abertura, obrigada a todos, até a próxima. Obrigada, Roberta, Shirley. Pessoal, me parece que caiu novamente a conexão. Nós vamos chamar novamente aqui o nosso secretário Luiz Otávio, da Subsecretaria do Trabalho e Emprego, para falar um pouquinho do panorama do trabalho aqui na cidade de Belo Horizonte. Mais uma vez, boa noite. Obrigado, secretário Luiz. Obrigado pela oportunidade. Então, vamos lá, né? A Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Belo Horizonte é composta por 2 subsecretarias. O secretário titular da Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Belo Horizonte é o Fernando Mota, tem a Subsecretaria de Investimento Estratégico, né, que a gente chama de trata de SUAI, ela é de assunto estratégico, ela é a subsecretária, é a professora Kiara, e a Subsecretaria de Trabalho e Emprego, eu estou atualmente na pasta. Então, o cenário atual do mercado de Belo Horizonte, nós temos muitas vagas e cada vez, vocês já estão acompanhando aí pela Rádio Tatiaia, que sempre acompanha a gente nos mutirões, na área de supermercado, call center, nós estamos com muitas, mas muitas vagas mesmo. E a dificuldade está sendo em preencher essas vagas, né? Tem vagas para sem experiência, tem vagas para contratação imediata. Então, a subsecretaria aqui, com alguns parceiros, nós resolvemos fazer esse mutirão, onde vão ter vagas para jovem aprendiz, vão ter vagas para 50+, e vão ter vaga para o mercado
normal, né? Que é a contratação CLT. Vamos apresentar alguns projetos de cooperativa também, que é muito significante para o mercado. Vamos também apresentar alguns parceiros, né, que levam a custo de qualificação conforme a demanda do mercado. Hoje, a Secretaria de Desenvolvimento faz essa interlocução com o mercado. E vou dar um exemplo aqui da Brasil. A Brasil está precisando de algumas áreas, né, como nos bares e restaurantes. Então, eles enviam para a gente onde há necessidade e a gente busca esses parceiros para fazer curso. Atualmente, o Diego falou aí da Escola Raimunda. A Escola Raimunda é uma escola profissionalizante do município de Belo Horizonte, é o equipamento da Secretaria de Desenvolvimento, é a única do município, ela fica dentro da Pedreira Padre Lopes, é muito legal, e atualmente nós estamos tendo um curso lá direcionado para a área de garçons, e também tem porteiros, tem a área de... Nós estamos fazendo curso também de salgadeiras e para Páscoa agora de chocolates, né? Ovos de Páscoa. Então, continuando, dentro da secretaria, dentro da subsecretaria, né, tem o GoBH, que é uma plataforma independente da prefeitura, que foi lançada em maio de 2023. Por isso, nós vamos fazer agora esse mutirão, que a gente está chamando de Geração Oportunidades de Empregos em Belo Horizonte. Então, nós vamos fazer esse mutirão em comemoração ao primeiro ano da plataforma Go. É uma plataforma independente, você pode chegar aí no Google e acessar GoBH. Aí é muito fácil, você pode entrar na plataforma, se cadastrar pelo gov.br e você vai identificar todas as vagas que tem. E nós temos 4 janelas dentro dessa plataforma. Uma refere à vaga de empregos, a outra às empresas que desejam colocar suas vagas em disponibilidade, a outra é para cursos, todos os cursos que estão na plataforma Go são gratuitos, e tem a quarta janela que é legal, tá? Aí é aberta a todos, chama vitrine. Qualquer profissional autônomo, qualquer um, em qualquer área, eu vou falar do marido de aluguel, daquela senhora que faz o bolo de pote, daquele advogado que queira colocar o seu serviço, a prefeitura faz, através dessa vitrine, uma divulgação em toda Belo Horizonte do seu serviço, né? E essa intermediação, a prefeitura só coloca a plataforma à disposição para você colocar o seu produto, o seu serviço, e quem interessar vai entrar em contato com você através do seu contato aí. É muito bacana, tá? Hoje nós temos vários empreendedores sociais lá já divulgando seu artesanato, divulgando sua confecção. É muito legal essa janela que chama vitrine. Ainda dentro da economia solidária, dentro da Secretaria de Subsecretaria de Trabalho e Emprego, tem a economia solidária, que é também uma política pública já há muito tempo estabelecida em Belo Horizonte. E agora tem uma novidade, a partir de novembro de 2023, nós criamos foi divulgado, publicado um decreto da economia, de fomento da economia solidária, onde a gente faz umas ações em alguns bairros que chama Amostra da Economia Solidária. A gente faz algumas apresentações, feiras com apresentação de artistas, com rua de lazer, é um projeto bastante amplo, onde a gente identifica empreendedores sociais lá no local, né? Um artesanato, uma confecção, um produto. Lembrando que esse produto tem que ser fabricado, né, na forma de artesanal. Então, todos os produtos têm que ter essa característica. E dentro também da Secretaria de Desenvolvimento, nós temos uma ferramenta aqui que é aberta, é um chamamento aberto, que chama Laboratório Aberto, onde qualquer CPF ou CNPJ, qualquer, quando eu digo qualquer, é do mundo inteiro, tá? Nós já temos empresas do Japão, já temos empresas também de outros países aqui, oferecendo algumas soluções para o município. Como funciona?
a prefeitura, esse chamamento aberto, a empresa ou o CPF, entre, ou o CNPJ, né, entre em contato com a Secretaria de Desenvolvimento, oferecendo uma solução para alguma dor, né, alguma demanda que a prefeitura tem. Eu vou dar um exemplo aqui, que é bastante sugestivo, e nós acabamos de passar por esse problema, que é a contagem de grandes públicos, né, no carnaval. O carnaval em Belo Horizonte cada vez mais amplo, né, cada vez mais turístico, está virando... Eu já vou falar que é o primeiro do Brasil, tá? Porque em matéria de segurança, em matéria de organização, nós estamos ultrapassando capitais aí famosas. Mas nós não estamos aqui disputando, não, tá? A Prefeitura de Belo Horizonte está criando o seu próprio ambiente, com segurança, com diversão. Então, o carnaval cada vez mais se destacando. Então, nós temos um problema de contagem de público. Então, entrou uma empresa oferecendo essa solução através de inteligência artificial, e nós já estamos testando essa inteligência. É muito legal, é através de drone, onde o drone faz uma foto aérea do local e uma inteligência artificial conta numa rapidez que dá o resultado quase online, sabe? Com um pequeno espaço aí de diferença entre a realidade e a expectativa. É muito legal. Então, a Secretaria de Desenvolvimento tem várias ações, né? Isso é o que eu estou lembrando. Aí, voltando ao mercado de trabalho, né? Hoje, essa carência de profissionais, principalmente na área de supermercados, padarias, atacarejo, esses grandes empreendimentos cada vez mais se destacando em Belo Horizonte. Então, por isso, a gente provoca esses mutirões. O último que teve foi da Saí, essa semana foi no Barreiro, que nós temos o Cine Barreiro, e o Cine BH Resolve. Então, a gente faz esses mutirões de empregabilidade nesses locais. Ainda sobre essa área, né, de empregabilidade, que a gente está sempre buscando essas alternativas. Nós tivemos reunião com diretores da AMES, né, que é a Associação Mineira de Supermercados, e nós estamos buscando alternativas para resolver esse problema de mão de obra em Belo Horizonte. Mas, sem querer me alongar, mas eu não podia deixar de dizer num projeto que hoje é o carro-chefe da Secretaria de Desenvolvimento, em parceria com a Secretaria de Assistência Social, chama o programa Estamos Juntos. Ele, aproveitando essa audiência do Qualifica Eixa, é um programa sensacional, desde 2019 já está na prefeitura, mas agora ele tomou uma velocidade com o prefeito Fuad, tomando frente desse projeto, é o nosso líder nato, e determinou que chegasse um recurso nesse programa. Então, o programa hoje tem um recurso próprio, e ligou o programa Estamos Juntos à Urbel. O que é o programa Estamos Juntos? A assistência social identifica moradores em situação e trajetória de rua, leva para os equipamentos da prefeitura, albergues, casa de passagem, abrigos, todos os equipamentos da prefeitura que a assistência tem essa gestão. Lá eles são identificados, credenciados, são inseridos no CAD Único, credenciados. E a Rede Cidadã, é uma OSC que ganhou um chamamento público que foi feito no meio do ano passado, 2023. Então, a Rede Cidadã identifica essas pessoas já credenciadas pela Secretaria de Assistência Social, e em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento, nós vamos levá-los para equipamentos da prefeitura. Então, eles ficam dentro de equipamentos da prefeitura pelo período de 6 meses, recebendo uma bolsa de R$ 540 por 4 horas de qualificação e formação profissional. Então, é um programa que está me dando muita emoção como gestor público e como também
um ser humano, né? Que é uma ação sensacional. Eu, particularmente, participo de algumas oficinas em sala de aula. Já fizemos 22 formaturas no total de certificação, no total de 320 pessoas, e dentro dos equipamentos da prefeitura, nós já temos 130. E, por uma determinação do prefeito Fuad, é que todas as secretarias abram a porta para esse programa, para esses usuários do programa terem um momento de trabalho com o município de Belo Horizonte, de qualificação, de recuperação de horário de trabalho, hierarquia profissional, é a busca da cidadania e da rotina no mundo do trabalho. Depois desses 6 meses, a prefeitura, através da Secretaria de Desenvolvimento, leva para o mercado formal de trabalho. Já temos algumas contratações feitas, mesmo que ele não cumpriu a frente de trabalho, a gente identifica, porque tem muitas pessoas já capacitadas para ir para o mercado de trabalho. Então, a gente já faz essa interlocução com algumas empreiteiras da prefeitura. A própria SLU já indicou, a Serviço de Limpeza Urbana da prefeitura, né? Já identificou alguns usuários do programa que têm capacidade de trabalhar e as empreiteiras que prestam serviço já contrataram. Então, eu não poderia deixar de passar essa oportunidade nessa live aqui. Eu acredito que de uma audiência enorme, com pessoas que vivem, né, dentro de Belo Horizonte, dessa ação que a prefeitura está fazendo. Procuro mais qualquer dúvida, tem na página da prefeitura, né, no portal PBH, explicações do programa, e nós estamos aqui também à disposição, tá? Se você tem algum cidadão que está passando por essa situação de momentos de rua, trajetória de rua, nós estamos à disposição para informar. O e-mail do estamosjuntos@pbh.gov.br. Pode entrar em contato com a gente, que a gente vai explicar com mais detalhes e falar qual que é o direcionamento. Lembrando que a porta de entrada para o programa é a Secretaria de Assistência Social, onde ele tem que ser credenciado e identificado dentro dos nossos equipamentos para depois ter acesso. Eu, de antemão, mais uma vez, agradeço a oportunidade, encerro aqui com muita satisfação de estar participando desse Qualifica EJA. Não podia perder a oportunidade de falar desses nossos serviços e estamos aqui à disposição. Um abraço e bom trabalho a todos. Obrigada, secretário Luiz Otávio. Obrigada, gente. Aí, quem está todo mundo comentando, falando, eu queria agora pedir que a gente colocou a lista de presença para vocês no chat, a gente colocou a lista de presença para vocês poderem indicar que escola que está participando, tá bem? Secretário, muito obrigada aí por sua fala. A gente se encontra semana que vem, né? Nas escolas, né, com Qualifica EJA presencial. Aí sim, como o Diego falou, os estudantes vão participar de diversas oficinas, a gente vai ter momentos artísticos. Quem já participou sabe como é legal. Quem vai participar pela primeira vez, segunda-feira, ou terça, ou quarta, vai ver como que é bacana, como que é um encontro legal dos estudantes da EJA. Só lembrando aqui, dia 25 na segunda, então, é lá na Escola Polo de Educação Integral. Na terça, no dia 26, é na Escola Cônego Raimundo Trindade. E no dia 27, na quarta, é aqui na Secretaria Municipal de Educação, na SMED. A gente conta com a presença de todo mundo, né, secretário Luiz Otávio? Então, muito obrigada. Se você quiser dar um tchau aí, muito obrigada. Viu, Luiz Otávio? Eu até recebi um professor Weber, meu amigo há muitos anos, ele falou que o som não está chegando muito bem, mas talvez seja a velocidade da internet, tá? Eu peço desculpa. Mas, mais uma vez, um abraço a todos. Em nome aí de quem está na live, em nome do Weber, meu professor, meu amigo, eu dou a boa noite a todos e continuo aí
a prestigiando com a FICA, que semana que vem é bom. Olho no olho e vamos em frente. Marcela, mais uma vez, obrigado. Obrigado, secretário. Bom, gente, eu falei quais vão ser as datas e quais vão ser as escolas, então eu não falei as regionais. Então, segunda-feira, lá no Ponte Barreiro, vão ser as regionais Barreiro, Oeste e Noroeste. A gente se encontra segunda-feira. Na terça-feira, vai ser as regionais Venda Nova, Pampulha e Norte. E na quarta-feira, aqui na Secretaria Municipal de Educação, vão ser as regionais Centro-Sul, Leste e Nordeste. Tá bem? Olha só, agora a gente vai colocar um QR Code, porque pelo link, apenas o professor consegue marcar presença. Com esse QR Code aí, quem tiver com celular em sala de aula e quiser acionar o QR Code com a câmera do celular, né, aciona e aí marca presença, fala, eu sou aluno de tal escola, estou aqui na live com vocês. Então, vamos aproveitar esse momento aí para pega o celular, quem está com o celular, quem está com a internet e registra a presença, tá bom? E quem agora, depois a Carol, vai mudar aí o QR Code, Carol, pode colocar o outro QR Code, que é quem quiser fazer alguma pergunta. Quem quiser fazer alguma pergunta, pega o QR Code, faz alguma pergunta a respeito sobre o que o secretário Luiz Otávio já apresentou, o que o Diego apresentou, alguma coisa relacionada à dúvida de currículo, de como procurar algum local para procurar emprego ou algum curso, né? Pode fazer essa pergunta aqui na live, o QR Code está aberto para estudantes, para professores, para todo mundo. Então, não deixa de perguntar. Se às vezes está com vergonha de falar em sala de aula, pega o QR Code e pergunta aí que vai ser legal demais a gente ouvir vocês. Tá bem? Nós vamos fazer o seguinte agora, gente. Nós vamos fazer um intervalo de 10 minutos para vocês irem ao banheiro, beber uma água. Nós vamos deixar aqui na tela esse QR Code do Pergunta na Live. São 19h47, a gente volta, então, às 20 horas. Tá bem, professores, estudantes? Vamos, então, banheiro, beber água, dar uma voltinha e a gente encontra de volta às 20 horas, tá bom? Até daqui a pouco.
E aí, gente, voltamos para a sala de aula, todo mundo? A gente está recebendo algumas fotos, né, de ao vivo aí na escola, que é muito legal. Não sei se vocês foram vendo. Vou colocar aqui de novo para vocês verem. É, algumas escolas nos mandando aí, o secretário Humberto Almeida assistindo a gente agora. Olha só que legal. É, Ebert José de Souza também assistindo, parece que é no anfiteatro da escola. Eleonora Piersetti também assistindo na tela interativa. E a professora Eleonora Piersetti também nos assistindo. A equipe da EJA está recebendo essas fotos, eu imagino, né, Diego, que seja pelo e-mail da EJA, que todo professor tem. Então, quem quiser mandar mais foto, é pelo e-mail da EJA, Diego? Marcele, os nossos assessores pedagógicos da EJA estão caminhando para a gente via WhatsApp. Eles já estão solicitando aos colegas. Vocês podem encaminhar para os assessores, que a Soraya já está colocando no slide, fazendo tudo isso aqui simultaneamente. Agradeço a participação, pessoal. Que ótimo, Diego. A gente vai, então, primeiro conversar com as nossas duas convidadas e depois você responde as perguntas, ou você já quer responder um pouquinho sobre o Qualifica EJA? Eu acho que podemos chamar as meninas para se apresentar, que aí vejamos se houver alguma demanda também para o secretário Luiz, a gente já entra junto comigo para responder. Nós vamos analisando as perguntas aqui recebidas. Então, tá bom. Então, vamos dar sequência, então, chamando as nossas convidadas, né? E para dar sequência, eu gostaria de convidar a professora Valentina Scott. A Valentina é presidente do Conselho Municipal de Educação e diretora do Centro de Aperfeiçoamento dos Profissionais da Educação. Né, Valentina? Boa noite. A Valentina, gente, veio dar um recado para vocês. Então, estudantes da EJA aí agora, todo mundo presta bastante atenção que a Valentina veio dar um recado. Bem-vinda, Valentina. Boa noite. Obrigada. Obrigada, Marcelo. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Boa noite a todas e todos. Eu sou Valentina Scott, atualmente presidente do Conselho Municipal de Educação e diretora do Centro de Aperfeiçoamento dos Profissionais da Educação na Secretaria Municipal de Educação de BH. É um prazer estar aqui. Eu sou uma mulher, vou fazer aqui a minha, né, audiodescrição, eu sou uma mulher branca, de cabelo bem curtinho, cacheado. Eu uso uns óculos escuros, gateados, e hoje eu estou com um vestido, vocês estão vendo só aqui a parte de cima, tem uma golinha preta aqui, estou com um colarzinho e um brinco de argola. É um grande prazer estar aqui falando para vocês, estudantes da educação de jovens e adultos, né, que são estudantes que podem fazer parte do Conselho Municipal de Educação. Então, estou aqui para dizer desse convite, né, dizer para vocês que o Conselho Municipal de Educação ele foi criado em 1998, né? Muitos de vocês ainda não tinham nem nascido, e em conjunto com a Secretaria Municipal de Educação, a rede própria da Prefeitura de Belo Horizonte, as escolas infantis e privadas e a rede parceira, compõe o Sistema Municipal de Educação, Municipal de Ensino, né, de Belo Horizonte. Ele é um órgão composto por cidadãos de vários segmentos da comunidade, estudantes como vocês, professores, pais, representantes do governo como eu, né, e outros segmentos. Então, a função do conselheiro ela é voluntária e ela é um serviço de muita importância prestado à população de BH. Então, para vocês terem uma ideia dessa importância, né, e dessa relevância do trabalho social do Conselho Municipal de Educação, nós tivemos em... Oi? Deu isso. Nós tivemos, então, a regulamentação da educação de jovens e adultos, né, no Sistema Municipal de Ensino de Belo Horizonte, regulamentada pelos conselheiros, né, em 2003. Eles instituíram as diretrizes para a modalidade da EJA, né, e para que ela pudesse ser implementada e ofertada nas escolas desse Sistema Municipal de Ensino. Está vendo? É muito, muito importante, muito relevante o trabalho dos conselheiros. E dependendo do segmento, eles podem ser indicados ou eleitos. O segmento dos estudantes, né, que é um segmento que é eleito. E, infelizmente, nós não tivemos
estudantes eleitos na última conferência. Atualmente, esse estudante, esse segmento de estudantes, ele está sem representante. Veja bem, é tão importante, né? Então, eu estou aqui para convidar vocês a fazerem parte do conselho. Para isso, basta entrar em contato, manifestar o desejo voluntário de participar. É importantíssima a voz do estudante no Conselho Municipal, ajudando a gente, né, a pensar nas diretrizes, a emitir pareceres e a trazer essa representatividade estudantil para um conselho, né? Atualmente, nós estamos, então, tão sem representação e nós estamos aqui presentes hoje a convite, né, a pedido do conselho e também a convite do pessoal da equipe de gestão da educação de jovens e adultos na secretaria, na pessoa do Diego e da sua equipe. Estaremos também presencialmente nos encontros de segunda, terça e quarta. Os conselheiros, né, de outros segmentos, eu sou do governo, mas do segmento de professores, de instituições de ensino superior, instituições da rede privada que compõem o conselho, vão até vocês para bater um papo também. Nós estamos super em discussão, né? Eu vou postar lá no YouTube o e-mail certinho do conselho, mas é importante que vocês se manifestem, né? Se voluntariem. Vem ser um conselheiro aqui com a gente. Nós precisamos da juventude, dos estudantes. Vai ser um prazer ter vocês aqui, tá bom? Os interessados, o conselho é CM, o e-mail eu vou deixar escrito lá, mas é CMEBH, Conselho Municipal de Educação BH, @edu.pbh.gov.br. Tá joia? Muito obrigada. Eu desejo que esse evento seja um sucesso, já está sendo, né? Eu estou aqui escutando desde o início, que bacana, que movimento legal na cidade. Obrigada, Marcele, a todo mundo, obrigada a presença aí, tá? Tchau, gente, boa noite. Ah, tá aí, ó, o e-mail. Obrigada, Marcele. Vou postar no chat também, viu? Grande. Prazer, gente. Boa noite. Obrigada, Valentina. Aí, gente, estudante que tem desejo, então, de já começar, né, na vida política, às vezes fica só na escola, falando, ah, eu queria que a escola fosse assim, eu queria que a cidade fosse assim, eu queria, então, sair uma chance, né, Valentina, de ter um grupo de pessoas, Marcelo, uma melhor educação, uma melhor escola, então, esse é o lugar. Então, tá aí o e-mail, quem tiver interesse, tem vaga para vocês no conselho e a gente queria muito que vocês fizessem parte, né? Marcele, deixa eu só complementar. São três vagas para suplentes e três vagas para titulares, tá? Na verdade, desculpa, são três vagas para titulares, né? E seus suplentes. É isso mesmo, são seis vagas. Vai ser um prazer, gente. Obrigada, viu? Boa noite. Tchau, tchau. Obrigada, Valentina. Então, agora, gente, vamos continuar e dando sequência na nossa noite de abertura do Qualifica EJA 2021. E nós vamos chamar uma pessoa, uma convidada muito especial, que é a Marcele Procópio Del Duque, que é diretora da Expo Favela MG. Boa noite, Marcele. Que bom que você aceitou o nosso convite. E hoje a Marcele vai falar para vocês, estudantes da EJA, sobre o empreendedorismo nas favelas. Olha só que legal, né, Marcele? Bem-vinda, boa noite, te passo a palavra. Querida Marcele, quase me achará, né? Boa noite. Boa noite a todos que estão aqui na sala. Quero agradecer imensamente o convite aí a partir do seu Alaí, junto com o Diego, enfim, toda a equipe. Vou começar aqui fazendo a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher preta de 1,68m, tenho 43 anos. Eu estou com uma camisa branca com riscas azuis. Tenho cabelo black, o cabelo bem alto, bem armado, tenho um sorriso largo, estou usando aqui uns brincos de meia argola aqui no dourado. Enfim, é um prazer enorme estar aqui com vocês, dividindo um pouco dessa jornada, né? Você já colocou aqui, Marcele, um pouco, né, das frentes que atuo, ou da frente que atuo. Hoje eu estou como diretora da Expo Favela Minas, um evento, um projeto
gigante que já roda em 23 estados, começou em São Paulo e Minas, foi contemplado no ano passado, no ano de 2023, para executar, e nós executamos um projeto gigante, que inclusive todo o time do EJA estava conosco na casa do Sebrae, foi um evento muito lindo, que tem o propósito de fortalecimento para os empreendedores de favela, para conexão desses empreendedores aí com todos os seus segmentos, que são diversos, né? Com a galera do asfalto, ou seja, com as marcas, com as empresas. Esse é o nosso objetivo, ter um evento onde a gente pode conectar ideias, ações, projetos também, que já rodam dentro da favela, negócios com marcas e empreendedores da favela. Para além de diretora da Expo Favela Minas, que tem essa proposta 1000% pavimentada no empreendedorismo, eu também sou o presidente da CUFA, Central Única das Favelas. Acredito que vocês já ouviram falar um pouco do nosso movimento aqui, inclusive através de um projeto que atua fortemente na frente do esporte, que é a Taça das Favelas, que tem o objetivo de convocar todos os jovens a partir de 14 anos até 17 anos, e isso, time masculino e o time feminino, a partir dos 14 anos, sem idade. Aí você pode ser uma competidora, você pode formar aí a sua seleção e participar desse evento grandioso conosco, que também tem o objetivo de plano de fundo como futebol, mas a gente aí capacita esses jovens e adolescentes e não jovens e adolescentes também que estejam nessa jornada empreendedora, até porque o esporte ele é apenas uma via que conecta ali os pontos do empreendedorismo, porque a gente consegue inserir através só do projeto Taça das Favelas, empregabilidade, a questão do primeiro emprego também, enfim. Então, todos os nossos projetos da CUFA, eles são 100% pavimentados no empreendedorismo de favela para favela. Então, nosso papel hoje é captar o máximo de pessoas onde a gente possa, junto com os nossos parceiros, junto com as marcas, junto com a gestão pública, quanto também a gestão estadual, que a gente possa conectar todos os nossos projetos a uma necessidade posta dentro do território de favela. E aí, para vocês terem aí uma ideia também de mais uma frente que a gente atua quanto frente empreendedora, eu sou da cidade de Mariana, nascida e criada em Mariana, hoje moro aqui em Belo Horizonte, mas em Mariana fundei uma rede de mulheres empreendedoras. E como que funciona essa rede? Nós nascemos com 17 mulheres tomando um café simples na varanda lá de casa, onde a gente tinha um desejo de acolhermos umas às outras, entender ali as nossas necessidades. A partir daí, nós entendemos que já tínhamos ali um movimento de rede, cada uma trabalhando, entregando um projeto, tendo uma frente ali, uma porta aberta de qualquer que seja o segmento no estabelecimento. E aí a gente entendeu que já éramos uma rede de empreendedoras e hoje nós somos mais de 1.600 mulheres empreendedoras na cidade de Mariana. Bom, eu compartilhei um pouquinho destas frentes, né, que atuo aqui com vocês, mas eu quero aqui começar e também vou ser bem breve aqui na minha fala para a gente finalizar. Todas essas frentes que hoje atuam, é importante dizer que lá atrás, antes, né, como muitos aqui que estão nos ouvindo, como eu vim do interior, né, de Minas Gerais, obviamente não se tem muita oportunidade. Sobretudo quando a gente vem numa situação territorial, até porque lá em Mariana eu venho, né, eu sou criada de uma favela chamada Cabanas do Barão lá, então a oportunidade era coisa que não chegava até na nossa mão. Dito isso, a própria cor, né, já diz bem, a falta de oportunidades e de acessos, enfim, e de portas abertas para que eu pudesse mostrar realmente as minhas habilidades, a minha capacidade empreendedora, isso não existia ali de forma natural. Sempre tive que buscar esses acessos. E eu fui mãe muito jovem, com 15 anos, então eu fui mãe num período onde toda a minha vida escolar estava começando, né? E logo que eu me vi grávida aos 15 anos, eu estava na oitava série na época chamava inclusive de oitava série, né? Hoje não mais. Eu simplesmente me vi perdida, completamente
desconectada de todos os meus colegas ali da escola, mas eu tinha ali um apoio de uma direção da escola qual fazia parte, que o tempo todo fez com que eu entendesse a importância de continuar estudando, mas toda a pressão psicológica, até mesmo a própria vergonha, né, que tinha, imagina, hoje a minha filha, gente, quando engravidei aqui, né, com 15 anos, hoje a minha filha hoje tem 27 anos, para vocês entenderem. Então, há 27 anos atrás, ser mãe com 15 anos era algo assim que trazia vergonha não só para mim, mas para toda a minha família, para toda a minha quebrada, né? E aí eu resolvi sair da escola. Mas depois, é o recado que eu quero deixar para vocês, depois de toda uma jornada, já com a minha filha nascida, já estava numa outra fase, já tinha inclusive com 19 anos um outro filho, eu entendi que era importante voltar para a escola. E logo que eu resolvi voltar aos 21 anos para a escola, voltar a lecionar, inclusive ali o período da oitava série, hoje nono ano, eu tive aí todo o acolhimento da escola que lá atrás já tinha falado para mim, Marcele, não desista, não desista da educação na sua vida, não desista do seu sonho, pode continuar, e eu ainda assim entendi que era hora de sair. E saí, mas tive a oportunidade de voltar com 21 anos, voltei, essa escola me atendeu, me acolheu, e aí me apresentou o famoso EJA. EJA é esse que até hoje se faz forte, vem fortalecendo a vida de muitos, né? Não só a minha, mas também acredito que a vida de muitos, como vocês que estão aí na sala de aula uma hora dessa, ou aqueles que já foram na parte da manhã, enfim, mas que estão no seu corre, que estão na sua luta, na busca de conquista e de um espaço dentro, né, de uma sociedade tão excludente, mas a gente tem que trazer minimamente ali as nossas habilidades dentro de capacitações que a gente entende e tem hoje portas abertas em instituições como essa, pública, que tem aí todo jeito de receber e acolher as nossas necessidades e formar grandes jovens e adultos para serem o que vocês quiserem. Então, o que, que eu quero dizer com isso? Eu hoje estou aí à frente de grandes projetos, hoje da maior instituição mais renomada do país, que é a CUFA, Central Única das Favelas. Nós estamos em todos os estados, 26 estados, mais Distrito Federal. Hoje nós atuamos em mais de 50 países, então nos tornamos aí a maior ONG em relevância, a maior ONG que operou no período da pandemia, onde a gente teve que fazer aí todo um movimento de ação humanitária e atendemos mais de 14 milhões de pessoas a nível nacional através dessa ONG. Esta ONG que hoje me dá aí, né, a oportunidade de encabeçar projetos gigantes como a Expo Favela, Taça das Favelas, me tornar uma presidente local responsável pelo estado de Minas, mas isso tudo foi depois que eu passei por um processo como vocês aqui do EJA. Então, eu digo muito que, independente de qual seja o seu desafio, né, não desanime. Entenda que hoje, estar dentro do EJA, cursando, buscando ali uma qualificação para que você tenha vias de conhecimento para a escolha de um novo trabalho ou de abertura de qualquer que seja o empreendimento. Você hoje não tem o apoio não só do EJA, não só do Estado, não só do município, mas hoje vocês também têm apoio do terceiro setor esse que eu faço parte através da ONG, que entendeu que a gente que vem do COR, que vem de quebrada ou não, mas que vem dentro de uma necessidade posta de empreender, é possível, temos ferramentas, temos pessoas, temos projetos, né? Temos o Estado, o município, sempre sendo um colaborador para que você alce novos voos, né? Que você conquiste novos espaços e, sobretudo, que você se torne referência. A partir de todo esse movimento que eu fiz aqui, quanto responsável por essas frentes entregue aí pela CUFA, eu fui ganhando várias premiações. Hoje, nós, a nossa ação, inclusive com a rede de mulheres empreendedoras, são, né, como disse, mais de 1.600 mulheres empreendedoras de Mariana, nós atuamos e ganhamos aí relevância a nível não só municipal lá da nossa cidade, mas hoje nós somos reconhecidas a nível mundial, inclusive ano passado nosso projeto foi para a China, para que a gente pudesse compartilhar a nossa metodologia de capacitação para mulheres empreendedoras para o governo chinês. Ou seja,
Lembram lá atrás daquela menina de 15 anos que não tinha nenhuma perspectiva, não tinha nenhuma ideia do que seria, não tinha nenhuma ideia de que novamente seria acolhida pelos amigos ou até mesmo pela escola? Pois é, essa sou eu, mas também sou prova viva que sim, é possível quando você se conecta com rede, quando você se conecta com a sua escola, que vem sendo uma grande colaboradora de transformação realmente na sua vida. Eu sou prova viva disso, eu falo muito com o seu Elaí, eu sou cria do EJA, eu me alegro e celebro, né, por estar aqui hoje como convidada, olha só, primeira vez na vida que eu estou falando com um grupo tão grande aqui de EJA, compartilhando um pouco da minha jornada, mas também um pouco dos meus desafios, para vocês não entenderem que tudo muito fácil, mar de rosas, não, pelo contrário, precisei passar por toda essa jornada para que hoje, né, fosse aí me conectando com o seu Elaí e o Diego, contando um pouco da minha história, que pudesse estar aqui hoje dividindo um pouco com vocês. Me coloco aqui à disposição para que a gente possa falar de projetos, de ações, de acesso, de capacitação, que é esta frente, né, é pavimentada no empreendedorismo que a CUFA atua. Já reforço aqui para deixar o convite para todos vocês estarem conosco na Expo Favela 2024, que vai acontecer em setembro, e claro que vocês também estejam conosco em outros projetos, como a Taça das Favelas Minas, que vai acontecer também no mês de setembro. Bem, quero deixar aqui uma mensagem para vocês, né, finalizando aqui com uma frase que vem nos fortalecendo muito, a começar pela rede de mulheres empreendedoras da cidade de Mariana, que até porque o nosso grupo começou a crescer de uma maneira muito rápida, muito exponencial, pós-rompimento da barragem. Então, a partir daí, a gente começou a entender o que de fato faz sentido para a gente, né? E o que, que a gente tem feito com as nossas oportunidades. Vocês já pararam para pensar que estar aqui hoje é uma grande oportunidade de se reinventar? Então, eu quero deixar essa frase aqui para vocês, que nós utilizamos como slogan da nossa, enfim, das nossas ações empreendedoras em todos os projetos da CUFA, porque sabemos que viemos de um lugar cheio de muitos desafios, de muitos nãos, né? Mas que vem nos construindo. Então, eu peço para que vocês aprendam e façam de toda a diversidade que você passa hoje uma grande oportunidade de se reinventar. Essa é a minha mensagem, eu quero agradecer imensamente, mais uma vez, aqui o seu Laí, o Diego, a Marcele, e me coloco à disposição para responder qualquer que seja a pergunta aqui. Eu não estou te ouvindo, Marcele, será que é o meu? Não, é sempre assim, gente, a gente começa a falar com o microfone desligado, parece uma coisa, né? Mas deixa, Marcele, obrigada pela inspiração, pelo seu relato, né, que você contou aí sua história de vida, né, com mulheres, a sua própria, né, muito obrigada por essa partilha, que partilhas são sempre enriquecedoras, né? E você falou do Expo Favela que vai acontecer, onde vai acontecer, Marcele, qual local? É no segundo semestre? Isso, vai acontecer no mês de setembro, no dia 13 e 14 de setembro, no Sebrae, na Barão Homem de Melo. Então, a gente, Diego, temos que levar aí os estudantes da EJA, as escolas, já ficam convidadas aí, né, Marcele? E já está, o Expo Favela já está montado, quem vai expor? As artes, o artesanato, o que que se expõe? Ah, aproveitar essa pergunta para falar. O que que é exposto? O que que é vendido? É vendido? É exposto? Fala um pouquinho sobre isso para a gente. Maravilha, excelente pergunta, Marcele. Como funciona a Expo Favela? No mês de abril, final de maio, nós abrimos aqui a nossa pré-inscrição para que todos os empreendedores de todo o segmento, desde o artesanato, ou aquele criador de conteúdo, ou aquele programador, enfim, qualquer que seja o segmento, tem uma ideia, tem um negócio, tem um projeto, se inscreva. E aí, essa pessoa vai participar aqui de uma rodada de avaliação, né? Nós teremos uma banca de avaliadores, onde irão separar 120 projetos, nós chamamos de startups, porque são projetos que estarão ali no nível
E aí são diversos níveis, tá, gente? Já respondendo, falar, ah, mas eu tenho que estar assim, tenho que estar assado. Não, você tem que ter uma boa ideia, um bom projeto, alguma coisa ali rodando, ou um bom projeto que pode ser o projeto do ano, que também vocês serão ali avaliados por uma banca, inclusive de mercado. Vem um pessoal nós temos, junto com a Hold, nós temos a Escola de Negócios da Favela. Então, são aí professores capacitados para fazer essa curadoria. Nós teremos 120 vagas. Para vocês terem ideia, no ano passado, nós tivemos 3 mil inscrições para 120 vagas. Esse ano, a gente tem uma expectativa de que aumente essa inscrição, né? Mas a gente precisa manter o número de 120 expositores. E como que funciona? Você faz ali a sua pré-inscrição, você passando por essa primeira, né, seleção, por esse primeiro funil, aí sim você já entra no processo da Expo e a gente já começa a entregar conteúdo educacional, empreendedor, para que você esteja apto para passar pelo um pitch, onde a gente vai ter uma banca avaliadora com potenciais investidores que já vai ali na primeira peneira entender que negócio faz sentido ele ser acelerado, ele ser investido. Então, na hora que você entra na Expo Favela, você já tem aí infinitas oportunidades. Aí você deve estar se perguntando, ah, mas eu tenho que estar entre os 120. Não. Entendam, todos os 3 mil ali, é um exemplo, né, de todo mundo que se inscreveu, eles já terão contato com a banca avaliadora. E a banca avaliadora, ainda que ele não chegue nos 120, vai entender que aquele projeto ali é muito importante, mas não entrou com a maior número de votação, né? Mas é um excelente projeto e vale a pena conversar. A partir dali já está conectado, já fez um match, e na sequência, esse próprio... essa pessoa que fez a avaliação, ela pode ser uma potencial investidora na vida desse empreendedor. Ah, que ótimo. Sim, sim, explicou. Então, o site é o Expo Favela. expofavelaminas.com.br. Então, expofavelaminas.com.br. Isso. Porém, as inscrições ainda não estão abertas, tá? O que vocês irão encontrar lá vai ser apenas o que aconteceu, 2023, ok? Ótimo, então. E aí, eu acho que muitos estudantes nossos têm muita coisa bacana para mostrar, né? Desde ferramenta, desde o artesanato que produz com as mãos, até um youtuber, uma venda na internet, né? Hoje em dia o mercado mudou tanto, avançou, tem tanta coisa diferente, tanta coisa inovadora. Inclusive, eu acho que vai ter coisa que vai aparecer no Expo Favela que a gente nem sabe que existe ainda, não é verdade? Eu imagino. Não é isso mesmo? Aparece muita novidade, Marciele? Como é que é? Sim, aparecem muitas coisas assim inovadoras, né, que utilizam ferramentas tecnológicas que assim a gente não conhecia. Vou trazer um exemplo, olha só. Depois desse rolê todo de 120 finalistas, né, ou seja, que estão ali dentro expondo seu produto, negócio, serviço, ideia, ainda existe mais um filtro, que é para selecionar os 10 melhores projetos que irão para a Expo Favela Nacional. E aí a gente chama de Expo Nacional. Essa Expo Nacional acontece anualmente em São Paulo. Então, os vencedores de cada estado, né? Não falei que acontece a Expo em 23 estados. Então, saiu 10 vencedores de cada estado, vai todos 10 lá para São Paulo, na final, onde eles irão concorrer entre eles e a melhor ideia é a grande finalista e participa de um reality show na Globo. E também recebe um apoio em recurso financeiro para acelerar o negócio. Vou trazer um exemplo dentro de tecnologia que a gente nunca tinha ouvido falar. Nós tivemos um mineiro aqui, né, em Belo Horizonte, que foi e ficou entre os 10 vencedores aqui de Minas Gerais, em que ele tem ele criou uma água alcoólica. Não sei se vocês já ouviram falar. Peraí, meu filho, me dá ali a latinha, por favor. Qual que é a proposta? Uma bebida alcoólica, mas com uma água diferenciada, onde ela é 100% segundo, né? A venda dele é natural, sem conservante, sem um monte de coisa que contém na composição de uma cerveja, né? Inclusive, eu não bebo, mas ele me deu uma caixinha, porque, olha, ela é tão fofa.
Aqui. Ah, sim. Eu e já aí, vi. É linda mesmo. E é a imagem legal. E aí a ilustração é maravilhosa, né? É maravilhosa, né? E aí, o que tem de diferente nisso? Ele tem todos os componentes que faz bem para a saúde. Olha que loucura, né? Desde uma água mais purificada, com pH diferenciado, enfim, coisa que normalmente numa bebida alcoólica não tem. Então, qual que foi a proposta dele? Isso ele encantou todo mundo. Inclusive, ele ficou entre os 10 e quase venceu na Nacional, mas tinha ali projetos gigantes também, enfim. Mas eu acredito muito que ele já é um vencedor, né? De ter chegado nesse grupo de 120. Então, assim, a gente tem experiências em inovação e tecnologia diversas em diversas áreas. Eu trouxe aqui numa bebida específica, mas a gente teve em comida, a gente teve tecnologia em tecido também. Então, é realmente, enfim, é viajar ali nas construções, né? E compartilhar o melhor que você tem, o melhor que você sabe. Prestar atenção e ver o quão é importante ter uma rede, né, de pessoas que possam ser colaboradores num campo de entrega de capacitação. Então, isso é muito importante. A Expo tem tudo isso num pavimento. A partir do que o empreendedor entra, ele já começa a receber ali toda uma orientação e capacitação, tanto de estratégia de negócio, plano financeiro, melhor maneira de se comunicar, enfim, ele passa aqui por todo um check-up, né, para que ele possa fazer uma melhor apresentação do produto dele, para que ele seja um grande vencedor ou que consiga minimamente chamar a atenção de grandes parceiros. Ah, que ótimo, então, estou achando legal demais e foi um ótimo incentivo, eu acho, que a gente trouxe, que você trouxe hoje aí para os estudantes da EJA, que eles podem ser futuros expositores e concorrer aí até para o Nacional, a Edexpo Favela, né? Não, vamos inscrever, gente, professores, vamos incentivar os próprios estudantes, já vai no Google agora, já procura, já vê as edições anteriores, que é muito legal, né, Marcele? Ver as edições anteriores para poder se inspirar e ver o que pode fazer, mas eu acho, assim, que foi uma ótima dica para o dia de hoje, né? Afinal de contas, nós estamos aí buscando as questões das qualificações, do empreendedorismo, dos corres, né, Marcele? Que os meninos falam muito, bom, tem que ter um corre aí, e eu acho que foi uma ótima dica. Maravilha, maravilha. Marcele, eu gostaria só de deixar aqui também o Instagram, que o nosso Instagram ele é alimentado ali diariamente também com muitas informações, com muita enquete. Expo Favela Minas Oficial. Ah, tá. @ Expo Favela Minas Oficial, tudo junto, tá? Para que vocês possam, enfim, entrar, entender um pouquinho aqui do nosso movimento. E, por último, eu quero aqui também parabenizar aqui pela tradução, né, pelos intérpretes aqui, fazendo toda a tradução simultânea aqui para a gente. Obrigada. Na Expo também nós temos, isso é muito importante, e o que eu queria pautar sobre isso é que a Expo ela é 100% pensada, e como a gente consegue acolher ali todos os PCDs, todos, sem exceção. Então, a gente tem um time também, inclusive um time formado dentro da favela, de favela, formado na favela, para receber aí todas essas pessoas que são mais que especiais na nossa vida, né? Então, parabéns, EJA, por essa transmissão aqui também, totalmente traduzida, e também deixo aqui o convite para quem estiver nos acompanhando a partir deles, né, que sintam-se também acolhidos e muito bem-vindos, viu? A gente faz questão em recebê-los. Ah, que bom, Marcele. Obrigada, então, pela presença, viu? Agradeço. Fica aí o convite para todo mundo, é sempre, a gente agradece demais de coração quem abre nessa disponibilidade de vir aqui, falar com os estudantes, falar com os professores da educação de jovens e adultos, que são, assim, nossos queridos, né? A educação de jovens e adultos, a gente tem um carinho enorme. Então, muito obrigada, viu, Marcele? Eu que agradeço. Por estar aqui com a gente. Muito obrigada. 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 A gente recebeu, gente, mais fotos, olha só, mais fotos que acabaram de chegar. Ah, não, eu vou ter que colocar de novo aqui para ver as fotos que acabaram de chegar, que vocês estão mandando.
Deixa eu ver se eu consigo aqui. Olha só, Eleonora Perussetti, Francisca de Paula assistindo a gente, Monsenhor Arthur de Oliveira, olha como é que vocês estão concentrados aí no Monsenhor, Inácio Andrade de Melo, lá na Pampulha, aí outra sala do Inácio Andrade de Melo, ou é a mesma sala, hein? É a mesma sala, Vila Fazendinha, a Vila Fazendinha aí de novo, Vila 31 de Março, Turma Externa, olha que legal, um carinho especial aí para a Turma Externa, que é muito legal as nossas turmas externas. Vou explicar um pouquinho, que não está dentro de alguma escola municipal, né? Tem alguns espaços que recebem aí os nossos professores, os nossos estudantes. Então, salve aí para as nossas turmas externas da EJA. É, EJA Dondina Nobre, também aí com a gente assistindo. José Maria dos Mares Guia. Aqui, reunidas as turmas do Dom Cabral e sede alfabetização da João Pinheiro, Regional Noroeste. As duas turmas estão juntas, é João Pinheiro agora na escola. Olha eu lá, gente, eu falando toda de ladinho para vocês, só para mostrar que é ao vivo mesmo, que é da agora essas fotos. José Maria dos Mares Guia, Cônego Raimundo Trindade. Nós vamos estar aí, então, na terça-feira no Cônego Raimundo Trindade. Estamos chegando aí nesse auditório. Olha que auditório bonito que a escola tem. Dora Tomich Laender, também Venda Nova, nos assistindo. Ulisses Guimarães, na Centro-Sul. Sérgio Miranda, olha que sala bonita da Sérgio Miranda, com essa pintura mais bonita do foguete. Belo Horizonte, na Regional Noroeste. Augusta Medeiros, parece que vocês estão na sala de informática, se não me engano. E é isso aí, deixa eu... Carol, me ajuda aqui, removi. Muito bem. Agora nós vamos chamar o Diego de novo, Diego, que é o gerente da EJA, para a gente poder, né, Diego, ver as perguntas que estão chegando dos estudantes e a gente respondendo. Né, Diego, você vai controlar aí as perguntas? Como é que você quer fazer? Como é que a gente pode fazer? Isso, Marcele. Primeiro, agradecer mais uma vez a Marcele, o secretário Luiz, e na medida... do possível, que tiver alguma pergunta que desejarem responder também, sinta-se à vontade. Que for direcionado, a gente chama vocês também, tá bom? Agradecer as perguntas, mandaram diversas perguntas aqui, viu, Marcele? O pessoal participou bastante, mas depois da fala da Marcele não vieram mais, porque talvez o QR Code, como ele não está disponível. Talvez se a Carol colocar para a gente, enquanto eu estou falando aí, isso, obrigado. E vocês quiserem fazer mais perguntas direcionadas tanto para o secretário Luiz Otávio, tanto para a Marcele, né, Expo Favela, fiquem à vontade, tá bom? Enquanto a gente vai lendo e dialogando as perguntas. Mas, de antemão, pessoal, assim, respondendo boa parte dessas perguntas, perguntando quais cursos que eu posso me inscrever, a participação de vocês semana que vem é excepcional para essa escolha. Por quê? E aí já vou responder na primeira pergunta, que é do Gabriel Igor, que ele pergunta assim, quando serão as datas previstas? Como é que será feito? Quantos alunos limites podem ir? Se as palestras serão aplicadas no dia? Então, na semana que vem, vocês, cada escola irá em uma noite, porque nós temos diversas escolas nas 9 regionais de cidade, então nós estamos organizando em 3 dias para não ter uma superlotação e possibilitar a participação de todos de uma forma mais tranquila, harmoniosa. Então, essa participação na semana que vem, na segunda-feira, dia 25, lá na Ponte Barreiro, na Regional Barreiro, atendendo as regionais também Noroeste e Oeste. No dia 26, em Venda Nova, na escola Cônego Raimundo Trindade, que vai atender também a Regional Norte e Pampulha. E na quarta-feira, no dia 27, reforçar que será aqui na SMED, mas recebendo todos vocês a escola Caio Líbano Soares e o CLIC, que são escolas que estão aqui na secretaria. Então, conforme a sua regional, você vai participar e vocês vão poder escolher junto às escolas. E aí tem uma pergunta também, que mais à frente eu vou apresentar, sobre o limite de escolhas. Cada escola pode escolher, por critério de prioridade,
3 critérios, mas quantas oficinas quiserem, tá? Não precisa ser uma para cada critério de prioridade. Vocês podem colocar 2 ou 3, que aí contempla, na medida do possível, aqui todos os estudantes. E aí, respondendo ao Gabriel, essas palestras serão pelos parceiros, que falei aqui inicialmente, Gabriel. Entretanto, vocês não terão cursos neste dia. Serão alguns parceiros vão trazer uma oficina, uma degustação do que é a oferta deste parceiro, mas muitos deles vão explicar exatamente como se inscrever nos cursos. Então, quando virem semana que vem, vocês participarão dessas oficinas com os parceiros e muitos deles vão explicar para vocês os cursos ofertados, como se inscreverem, né, o critério de escolha, de seleção, e também estaremos semanalmente encaminhando para vocês nas escolas e-mails com novas ofertas, e estará disponível também na nossa plataforma Gere. Nós teremos os estagiários da EJA atuando nessa plataforma nos 3 dias, que é uma plataforma que vocês acessam e vão descobrir todos os cursos disponíveis ali. E também, nesse mesmo local, nós vamos divulgar a plataforma GoBH, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico da cidade, que lá tem as ofertas do Cine, tanto de trabalho, tanto de curso, que vocês poderão se inscrever na própria escola de vocês, por meio dos recursos tecnológicos aí, com auxílios dos estagiários, dos professores, caso necessitem, tá bom? Então, uma segunda pergunta aqui é do Felipe, o assessor pedagógico da EJA, da DIRE Centro Sul, que ele pergunta, no Qualifica teremos dicas e orientações para construção de currículos? Como eu falei aqui, o Cine e dentre outros parceiros que estarão presentes trazem essa temática de como se comportar numa entrevista, de como elaborar um currículo, e teremos também as ações formativas ofertadas ao longo do ano, que tem essa temática. Então, são cursos de curta duração que vai discutir isso aí, tá bom, Felipe? Tem uma que não colocou nome, mas perguntou quais os cursos, que ela disse que é profissional da beleza. Então, nós temos diversos parceiros, como a CEDIP, o SENAP, SENAC, que ofertam cursos voltados nessa trilha da estética, tá bom? E eles vão estar presentes para poder falar para vocês. Muitos dizendo que são da Escola Gonzaguinha, um forte abraço a todos vocês. Tem pergunta, sou da Escola Acadêmico Vivaldi Moreira, como faço para trabalho de armadura de ferragens de construção civil para mulher? Porque sempre que vou procurar, é muito preconceito em umas obras de construção civil. E me chamou atenção. É Beth, estou na EJA. Beth, infelizmente nós vivemos e vivenciamos, né, diariamente essa exclusão das mulheres, não só na obra, mas em diversos ambientes da vida, né? No trabalho, né? Nos estudos. E eu até convido a Marcela, se ela quiser também falar um pouco dessa temática, está à frente das Marianas. Nós temos algumas ofertas voltadas para obras do público feminino, que nós vamos colocar aí mais adiante, disponível nas plataformas, ou se o secretário Luiz também quiser fazer alguma ponderação a respeito, que é uma temática muito cara para nós, de incluir as mulheres no mercado de trabalho e principalmente nos lugares em que elas desejam e são capazes e têm potencial para trabalhar, tá bom? O Gabriel da Cônego pergunta como está no curso de barbearia. O Alexandre da Escola da Barbearia Branca de Neve, do Projeto Resgate, vai estar conosco semana que vem, vocês poderão conversar com ele diretamente. Nós enviaremos também, viu, Gabriel, as ofertas de curso, mas as oficinas vocês podem escrever junto com as escolas para estar presente aí na semana que vem. A Geni também no Cônego pergunta, para entrar na oficina das xícaras, tem que estar alfabetizada? Geni, não só nas oficinas das xícaras, todas as oficinas vão estar disponíveis para todas as pessoas alfabetizadas, em processo de alfabetização, tá bom? E serão muito bem-vindas, a participação vai abranger a todos vocês. Tem a pergunta dizendo, né, Deus abençoe a noite de todos, meu nome é Éder Gama, cursa pizza, o curso de pizzaiolo, possivelmente no Cressan Mercado Alagoinha, que é um parceiro que estará conosco também no nosso Qualifica. Estão perguntando quantas oficinas poderão fazer dia 26. Não só no dia 26, mas todos os 3 dias,
cada turma, não escola, tá? Porque tem escola que tem mais de uma, duas, três turmas, terão mais participação de oficinas, mas cada estudante participará em uma oficina neste dia, tá bom? Porque a demanda é grande, nosso horário é curtinho, a gente queria fazer um qualifica enorme, diversos dias, mas não é possível. Mas a gente vai divulgar, independente da participação de vocês na oficina, todas as outras, todos os outros parceiros e oficinas para as escolas e no Sistema GERE, na plataforma GoBH. Secretário Luiz Otávio, quer dar uma palavrinha sobre as perguntas? Fique à vontade. Obrigado, Diego. Eu vi aí o questionamento sobre as empreendedoras, mulheres empreendedoras, né? Nós temos várias ações aqui, junto com a Coca-Cola, tem palestras, a Coca-Cola Enza, né? Que é o braço social da Coca-Cola, ela tem várias palestras nesse sentido que a gente pode organizar. Tem também a Rosane, né? Que participa desse fórum da Qualifica, também, hoje eles criaram um grupo só de mulheres empreendedoras, e a gente tem várias ferramentas que a gente pode oferecer, tá? E lembrando que tudo que a Prefeitura, a Secretaria de Desenvolvimento, o ensino à distância, jovem, adultos, todos os cursos são gratuitos. Então, estamos aqui à disposição. Eu vou publicar meu e-mail aqui de novo. Pode entrar em contato que a gente vai direcionar e fazer acontecer, tá? É um prazer atender quem quer adquirir mais conhecimento, né? E entrar nessa área. Nós temos uma parceria excelente aqui com a OSENG, como criar uma cooperativa de trabalho. É muito legal. Então, todas as oficinas são gratuitas também. Então, a cooperativa de trabalho, ela também é excelente para as pessoas que querem ser independentes do sistema da contratação formal, tá? Vou colocar o meu e-mail aqui, estou à disposição. Muito obrigado, secretário Luiz. Dando sequência, eu acho que se a Marcele também quiser entrar na sala conosco, a gente vai fazendo esse bate-bola com as perguntas também, junto ao secretário Luiz. Então, dando sequência aqui nas perguntas, a Natiela, ela pergunta se ela pode participar do curso transista, tendo em vista que a escola já escolheu outras três. Então, retornando, tá, Natiela? A escola pode escrever em mais de três cursos, tá bom? Inclusive de transista. E aí a gente vai organizando conforme o número de estudantes de turma que vão participar das escolas. A dona Neuza, lá da Cônego, pergunta se vão abrir cursos de crochê e tricô. Na experiência do Qualifica semana que vem, não teremos essa oficina, tá, dona Neuza? Mas nossos parceiros têm algumas ofertas nessa linha. Você vindo participar conosco, você terá acesso a esse e outros temas que talvez nem é de conhecimento e tenha interesse. Secretário Luiz, pode falar das novidades aí para a gente. Qual que é o bairro da dona Neuza? Ela não destaca aqui. Se ela quiser colocar no chat, que eu acho que talvez seja mais rápido aí, do YouTube. Porque alguns bairros em Belo Horizonte, né? A gente tem esse trabalho, tá? Chama até Fuxico, né? Então, tem algumas... lá no Granja de Freitas tem, no Coqueiras tem. Tem oficinas especializadas nessa área. Então, de repente, o bairro dela a gente pode estar direcionando, tá? E já existe em Belo Horizonte várias ações nesse sentido. Ótimo, secretário, bem lembrado. Pergunta também quando vocês irão visitar a Escola Municipal Carmelita Cavalo Garcia com as palestras e cursos para as turmas da EJA. Geralmente, nossas ofertas acontecem nos parceiros, tá? As escolas, elas recebem, a partir do mês de abril já vão estar recebendo na Caixa Escolares um recurso destinado para pagamento de transporte para vocês realizarem essas formações nos parceiros. E a gente consegue, com alguns parceiros, levar algumas oficinas nas escolas. E sempre que a gente tem essas possibilidades, nós comunicamos às escolas, e aquelas que tiverem interesse, podem nos solicitar que faremos aí a inserção também de forma presencial na escola de vocês.
O Sérgio pergunta da Cônego quando começa o curso de informática. Então, nós estamos também em parceria com a Prodabel aqui, a IPPE também sempre divulga ofertas dentro do curso de informática, e a gente vai estar divulgando para vocês, e eles estarão conosco na semana que vem também. As outras perguntas são sempre nessa temática de quais cursos. Então, como eu falei, serão mais oficinas, os cursos serão divulgados nessas oficinas. Tem perguntas sobre vagas de emprego. Nós teremos como oficina com estagiários de tecnologia da EJA, junto ao Cláudio, aqui da nossa equipe, uma disponibilidade de computadores com acesso à plataforma GoBH no dia, e nós estaremos ali trazendo informações atualizadas. Além disso, o secretário Luiz Otávio citou sobre o dia 2 de maio, no CRJ, e já perguntaram onde que é o endereço. O CRJ ele está na Praça da Estação, no centro de Belo Horizonte, muito fácil acesso ali, chegando de metrô, por diversos ônibus que passam ali, que é no centro de referência da juventude da cidade. Fica ao lado da Praça da Estação. Na verdade, bem na praça, né? Outra pergunta, estou lendo. Ô, secretário Luiz, pode falar, fica à vontade. Então, e aproveitando essa pergunta aí, eu tenho uma resposta aqui que vai a todas as pessoas interessadas. Nós temos aqui na Secretaria de Desenvolvimento também, que é o Cine Itinerante. Como funciona? Você manda um e-mail para a gente, de preferência oferecendo um espaço físico, tá? Uma associação de bairro, uma igreja, algum equipamento da prefeitura que a gente possa usar, a própria escola, e a gente faz leva essas vagas até você. Todos que estão ouvindo, é só entrar em contato. Eu vou deixar um e-mail aqui, por favor, Carol da Ascom, coloca o e-mail da cine@pbh.gov.br. Que aí você faz o agendamento e a gente leva esse Cine Itinerante a qualquer época, tá? Isso é uma ação de rotina da Secretaria de Desenvolvimento. Então, a divulgação aí na comunidade fica por conta de vocês. A gente vão levar a equipe para fazer o cadastramento. Então, geralmente, a divulgação é ou a associação de bairro, ou a igreja, tá? A gente tem essa rotina de fazer. Então, entre em contato com a gente para a gente agendar, tá? Aí a gente faz essa ação em dias úteis, né? De segunda a quinta, de segunda a sexta, geralmente de 13 às 17 horas, tá? Estamos aqui à disposição. Vai falando que a gente vai colocando o serviço aqui à disposição, tá? Maravilha, secretário. Tem uma pergunta de uma estudante perguntando, a Luana, da Escola Municipal Minervina Augusta, se há algum curso voltado para fotografia. Luana, no Clique, nós temos diversas oficinas voltadas para fotografia e alguns parceiros também têm essa oferta. Né? O secretário também conhecia algum regionalizado. Sinta-se à vontade para falar. Temos também a pergunta da... O Carlyle, coordenador de EJA, lá da Escola Dora Tomich, ele pergunta quais cursos são destinados aos estudantes idosos. Então, assim, específico, nós não temos diretamente para a pessoa idosa, mas a maioria dos nossos cursos amplia-se também para essas pessoas, como os da trilha de gastronomia, né, o IPPE também traz a informática para a pessoa idosa. Respondeu? Respondi, secretário? É isso mesmo? Ai, então pronto. E dentre outros parceiros que também trazem essa oferta, tá bom? Específico para a população da pessoa idosa. O Paulo pergunta se tem curso de eletrônica. E aí, Paulo, nos cursos técnicos, nós temos algumas restrições que é de escolarização. Então, como eletrônica, eletrotécnica, são cursos mais técnicos, ele exige um ensino fundamental completo e também a faixa etária devido à questão do trabalho infantil. E aí vocês, que assim estiverem certificando fundamental, a gente, em parceria com os nossos parceiros, vocês podem, assim que finalizar, na EJA das nossas escolas municipais,
vocês podem já matricular nos nossos parceiros nos cursos que exigem fundamental completo. E aproveito também para dizer que a nossa escola Caio Líbano Soares é a nossa escola que oferta o ensino médio na cidade. Vocês também podem vir se matricular na Caio Líbano e lá vocês receberão também as ofertas dos nossos parceiros, principalmente de cursos técnicos profissionalizantes, que são cursos de mais de 1.000 horas e, por isso, são específicos da escolarização e de uma faixa etária, tá bom? Mas nós estamos recebendo muitas perguntas, tá? Então, pedi paciência aqui, às vezes, na leitura. Posso me perder aqui. Quando chega as relações de curso nas escolas, nós já mandamos um e-mail para as escolas com as ofertas e inscrição. Então, se a sua escola ainda não se inscreveu, qualifica na semana que vem. Peça, os nossos professores visualizem a caixa de e-mail. Se não tiver encontrado, aí pode pedir no e-mail para a nossa gerência ou para os seus assessores pedagógicos. Nós encaminhamos formulários para vocês, tá bom? E, Diego, só aparece 3 opções de curso. Não, existem 3 opções de critério de prioridade da escola. Por quê? Se você escreveu no primeiro critério algumas oficinas que vocês não forem contemplados, nós atenderemos no segundo critério e assim sucessivamente a partir do terceiro. Mas em cada critério de prioridade de vocês, é caixa de seleção, vocês podem marcar mais de uma opção, tudo bem? Curso para cuidador entra no mesmo critério do técnico, eletrônico, eletrotécnico, que são cursos tanto de farmácia, de cuidador de idosos, eles são cursos técnico-profissionalizantes, tá bom? É o Éder da Cônigo Raimundo Trindade. Mas nós temos a parceria, somente o Senac, que é um parceiro que está sempre oferecendo este curso. A Márcia, aluna da Escola Ondina Nobre, queria saber quais cursos o Cressan Mercado da Lagoinha irá oferecer. Nessa oficina, na semana que vem, eles vão apresentar para vocês as trilhas de gastronomia que eles ofertam. Da confeitaria, da panificação, comida de boteco, comida vegana. Então, dentro dessas trilhas, tem diversas atividades e cursos para vocês realizarem, tá bom, Márcia? Espero você na semana que vem. A aluna da secretário Humberto Almeida pergunta se tem curso de estilista e fotografia. Fotografia, nós temos ofertas, como eu falei, algumas oficinas no clique de estilista. No momento, não. Se o secretário Luiz conhecer algum parceiro também da cidade que possa oferecer, tá bom? As nossas perguntas foram muitas, pessoal. Estamos até no limite aí do horário. Agradecemos a interação e participação de vocês, o envio das fotos. Se o secretário Luiz tiver mais alguma ponderação a fazer, o Maciele, Marcele, fiquem à vontade. Agradecemos todas as perguntas e acreditamos que respondemos aí a maioria delas que foram direcionadas especificamente aqui para esta noite. Quero, Diego, só mostrar a Francisca Alves. Chegou mais 2 fotos, enquanto o Luiz Otávio... Vamos lá. Falar alguma coisa, Luiz Otávio, enquanto eu procuro as fotos aqui, ó. Não, eu já dei o recado, né? Eu estou fazendo uma propaganda danada, mas eu gosto desse momento, viu? Me deixe, eu fico à vontade, porque a gente alcançar essa intensidade, né? Essa audiência do Qualifica EJA, nossa, é sensacional. Então, eu desejo boa noite a todos, bom descanso, tá? E estamos aqui à disposição para evoluir nessas ações futuras aí, tá? Ó, só mostrar que chegou mais a foto da Anne Frank, lá na Pampulha, e do Francisco Bressani de Azevedo também chegou. E pode ter chegado mais fotos, gente, só que como a gente vai chegando fotos, vocês vão mandando, a gente não consegue colocar todas as fotos que vocês vão mandando. Mas a gente promete que durante o Qualifica EJA, nos 3 dias das escolas, a gente vai deixar passando também em alguma TV as fotos de vocês, que é muito bacana, é muito legal isso. Ver vocês aí mostrando, vocês na escola, vendo, né, participando com a gente. E, de fato, foi muito gostoso, muito legal. E eu acho que a gente já pode ir encerrando, né? Vai faltar 1 minuto, nós vamos... ser bem pontuais, né, Diego? Né, Luiz Otávio? Isso, Marcelo.
Só reforçando aqui uma mensagem, parabéns pelo incrível projeto de vocês, que incrível. Adorei a história da Marciele, ela é inspiração para muitas mulheres. E como foi, né? E Marcele, Antonieta também mandou uma foto agora da Efiana Vidigal, não sei se vai dar tempo, mas agradecemos a partilha também. Viu, professora Antonieta? Muito obrigado. E deixo aqui meu agradecimento e despeço. Deixo para você a palavra, Marcélia. Nos encontramos semana que vem, pessoal. Nos encontramos semana que vem. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Aí acho que eu não consigo. Acho que nem vai dar tempo. Mas aí a gente guarda, a gente faz uma apresentação igual a gente fez ano passado, né, Diego? E dizer boa noite para todo mundo. Boa noite para as meninas estudantes da EJA, para os meninos estudantes da EJA. E até segunda, terça e quarta, viu? Um beijo e boa noite. Obrigada aos intérpretes de Libras. Tchauzinho.